Olá pessoal, meu nome é Gilberto, eu sou instalador técnico aqui da Imprimax. Vou falar a respeito de dois materiais muito utilizados na linha de comunicação visual, que é o nosso DigiGold de alta performance e o DigiWall. Vamos lá? O DigiGold de alta performance foi desenvolvido para aplicações técnicas que necessitam de alta modabilidade. Usado muito em comunicação visual para envelopamento de corrugados e envelopamento total de frotas. É um produto com alta printabilidade e performance. Possui cola reposicionável tingido cinza para melhor fechamento da superfície. O DigiWall foi desenvolvido para aplicações técnicas com alta modabilidade. É um calandrado polimérico com cola SuperTac. É um produto com alta printabilidade e performance. Usado em comunicação visual, aplicações em superfícies irregulares e texturizadas, como tijolo, concreto e chapisco. Bom pessoal, esses são DigiGold de alta performance e DigiWall. Cada produto serve para uma aplicação específica. Ambos têm uma ótima printabilidade e serve como soluções para diversas aplicações no mercado. Valeu!